sua família Van Gogh mais uma vez, seu Antônio, Maria Ermelinda, Vânia Martins. Faltou o Oscar, mas o Oscar está lá, né? Eles não abrem mão, eles sempre têm alguém da família tomando conta do negócio, né? Aliás, vocês são um espelho, eu tenho muita admiração pelo trabalho, a união e a tal coisa, velho ditado. O rebanho só engorda com os olhos do dono e vocês estão sempre presentes, é isso, Antônio? É isso aí, sempre na frente. Na frente, né? Sempre. Muitos anos, seu Antônio, Maria Ermelinda, o seu braço direito também, sempre recebendo com muito carinho todos os clientes que vão na casa e sempre muito prestigiada a casa, não só nos aniversários, mas sempre. Graças, né? A Deus, graças a Deus. Temos esse privilégio. Verdade. Os santistas gostam de nós e nós só agradecemos a Deus. Verdade. E o diferencial, Maria Ermelinda, é que vocês conhecem a maioria dos clientes pelo nome, não é isso? Ah, sim, sim, porque são 24 anos, as pessoas são assíduas e a gente acaba se conhecendo, sim. Fazendo clientes amigos. O Oscar é advogado, mas está à frente, juntamente com vocês, na Van Gogh e também no Bublé. E a Vânia é médica, ela atua, certo? Mas sempre que ela tem disponibilidade, está presente, principalmente nas datas festivas, não é isso, Vânia? É, data festiva, vamos todos trabalhar, tem que ajudar, né? Que é muito bom. Quando sobra um tempinho, ainda senta com um cliente mais antigo, porque já formaram, já viram vocês desde pequeno? Já, isso mesmo, me viram me formando e tudo, converso, sabem da minha vida, sei da deles, é bom, né? Por isso, mais de 10 vezes, você já perdeu as contas de quantas vezes já receberam o Top of Mind, não só como restaurante, mas como pizzaria também, dois prêmios. Dois prêmios, graças a Deus. Nos premiaram duas vezes, foi muito bom. Eu falei que o Oscar não está presente porque ele está lá à frente, né? Se desdobra, né? Entre as duas casas. Sim, ele é muito dedicado, muito amigo, ajuda demais. Atua em todos os lados, administração, desenvolvimento do novo cardápio, ele põe a mão na massa, ele corta a pizza como o seu Antônio. Ele gosta da gastronomia e se inteira de tudo, é verdade. Vocês voltam hoje para a pizzaria ou não? Ainda, voltamos, voltamos. Agora para comemorar lá, não é isso? Verdade, vou levar o troféu. Dos 17 anos, são 9 anos, né, que a Wizard de Idiomas recebe aí a mais lembrada, Top of Mind, Alex Oliveira, coordenador regional da Wizard de Idiomas. Parabéns, viu? Uma escola tradicional, não só em Santos, em todo o Brasil, tem várias espalhadas pelo Brasil. Queria que você falasse, fizesse uma radiografia do quadro atual da Wizard. Sim, é isso aí. Mais um ano, são 9 anos. É uma satisfação estar aqui mais um ano. A gente trabalha com muito afinco para entregar com excelência o ensino de idioma para os alunos de toda a região, de Registro, de Cajati a Bertioga. São 25 escolas no total e os franqueados têm uma união bem grande. Eu, como coordenador regional aí já há 7 anos, pelo 9º ano a gente ganhou o Top of Mind e eu acho que é o reconhecimento do que a gente faz no dia a dia nas escolas. O grupo Pearson, que adquiriu a Wizard em 2015, é o maior grupo de educação do mundo, a Pearson. Beleza. A Wizard é a maior fatura deles no Brasil. Como eu disse, não é só a Wizard, eles são donos de... eles têm vários tentáculos, vários braços. E a Wizard é a maior operação deles no Brasil. Eles são um grupo britânico. O DNA é educação. A gente está vendo que agora... como é que a gente conecta com essa molecada de hoje, né? Que tá tão voltada à tecnologia. Eles tenho uma filha de 9, uma de 4. E o inglês hoje tá na escola, né? A gente tem o Wizard International Program, que nós estamos dentro das escolas. Hoje o bilinguismo é uma coisa que acontece de fato. Então a Wizard tá pronta, a gente tem todas as ferramentas, a gente tem todos os braços, a gente tá completamente competitivo, adequado para atender o público da região, Brasil, e são mais de 1.200 escolas Brasil afora. Que legal. Fala um pouquinho mais sobre a tecnologia, que vocês investem bastante, né? Existe um aplicativo hoje, né, que o aluno pode acompanhar, ou seja, faz com que ele conviva ainda mais com o idioma. João, hoje o nosso aplicativo é um assistente pessoal, o SMI, e ele tem uma secretária que conecta você com as lições, que te lembra, ó, tem um gapzinho ali, você precisa corrige tua fala. A gente tem a gente sempre fala pro aluno que é 50% de cada um, é 50% na Wizard, 50% de
teu. Se você não se dedicar, se você não fizer o teu 50%, não chega no idioma. O idioma é prática, o idioma é dedicação. Carro-chefe é inglês, porque pra gente se comunicar, você tem que falar inglês. Sim. Qualquer parte do mundo você fala inglês. Então, assim, esse é o primeiro ponto. Agora você fala inglês, a gente vai ter lá francês, alemão, espanhol, japonês. Aí você vai onde é italiano, aí você vai onde você quer. Olha, mas a Wizard, ela está chamando as pessoas para conversarem. Ela quer se adequar ao seu orçamento, porque às vezes as pessoas... Um curso de inglês não cabe no orçamento das pessoas. E vocês estão conversando e adequando isso? Na verdade, João, a gente vive um momento econômico completamente complexo no Brasil, né? Sim. Então, vem lá, vem para as nossas escolas, vem negociar com a gente. A gente está de portas abertas para atender todos vocês. Alex, parabéns por obrigado. Mais um Top of Mind. Valeu, obrigado, gente. Vem para a Wizard. Valeu. Dr. Claudino Guerra Zenaide, presidente da Unimed, pela 17ª vez, a 17ª edição, ganhando o troféu Top of Mind, sempre a mais lembrada, né? Isso é um orgulho, né? Aliás, com um percentual muito alto, né? Na pesquisa. Eu acho que ficamos em 52% de pesquisa. E o segundo, acho que estava em 12%, 13%, uma coisa assim. Exatamente. Né? Então, para a Unimed, isso é um orgulho e nós ficamos devendo para a cidade de Santos. Isso nos estimula a crescer mais ainda e melhorar nosso tipo de atendimento para o cliente. Eu, particularmente, em função desse surto de gripe, eu fui, acho que umas duas vezes lá no posto da Conselheiro Neto. O pronto de atendimento é uma referência na urgência e emergência, lógico. E é rápido, né? Muitos médicos. Rápido. Lá a gente adota um protocolo Manchester. Uhum. E dependendo da gravidade do paciente, ele é feito uma avaliação dele na entrada já. Uhum. E com isso, dependendo da gravidade, ele entra numa rapidez tremenda. Exatamente. Né? E com isso facilita muito o atendimento. Mas o que caracteriza realmente a Unimed é atender o paciente no consultório do médico. Sim. Esse é o grande diferencial da Unimed. E pensando nisso, né, eles entregam no próximo ano, né, em 2020, o Centro Médico, um prédio de 7 andares com várias especialidades. É um prédio que vai ter no seu térreo um pronto atendimento. Uhum. E vai ter, no segundo plano, vai ter um suporte de SADT. Então vamos ter ressonância mais moderna que tem. Aliás, compramos essa semana, vai ser a única ressonância do país, é a primeira que chega aqui. Vamos ter tomografia, vamos ter toda a bateria de exames, de ecocardiograma, essa coisa toda no segundo andar. No terceiro piso, a gente vai humanizar a nossa quimioterapia. Hoje a quimioterapia nossa funciona muito bem do ponto de vista de atendimento, mas a parte de hotelaria ainda fica devendo. E isso é importante para o nosso beneficiário. Então vamos melhorar bastante. E vamos ter um hospital dia. Beleza. Com 3 salas cirúrgicas, uma capacidade com 17 apartamentos, uma capacidade de atendimento de cirurgia, a gente está calculando em torno de 400 cirurgias mês. Que beleza. Então isso realmente é o que está se propondo lá dentro. Aliás, recentemente vocês também inauguraram um novo serviço específico para autistas, é isso? Isso. O autismo é uma coisa presente hoje, mas sempre existiu. Sim. Mas hoje com um diagnóstico mais preciso. Então o volume realmente aumentou de autismo. Sim. Isso é uma deficiência que a cidade de Santos tinha. E nós da Unimed criamos agora o Multiteia, que é um espaço multidisciplinar em que você tem médico, psiquiatra, você tem psicólogo, você tem pedagogo. É uma equipe multidisciplinar que dá o atendimento para essas crianças. Hoje nós temos na Unimed Santos 1.200 médicos ativos. Que beleza. Então, seguramente, somos o plano de saúde da cidade que tem mais médico atuando. O grande diferencial da Unimed, do beneficiário da Unimed, é que ele tem esse suporte no Brasil inteiro. Hoje nós atingimos 78% dos municípios do país. Que beleza. Ou seja, em qualquer local do país que você estiver, e você tiver uma necessidade médica, você tem um suporte de um Unimed local. Isso é que faz o grande diferencial do sistema Unimed. I'm not afraid to die.
aqui com Alex e com Roberto Saviello para contar que o Grupo Mendes já ganhou 17 edições dessas que aconteceram aqui no Mendes Convention Center, e não é para menos, porque é um nome que está na nossa cabeça o tempo todo. Mas eu quero começar falando, nesta entrevista, que hoje é dia do seu Armênio, não é isso, Alex? Exatamente, hoje para a gente tem uma comemoração toda especial, né? Mais um prêmio que nós ganhamos pela construtora e pelo shopping Praia Mar, e principalmente pela data de hoje, seria o aniversário do meu pai, 75 anos, né? E também um ano da inauguração do Sheraton, que também foi no aniversário dele no ano passado. Ele sempre acreditou no poder do trabalho dele, né? Sempre acreditou na cidade, então ele era um homem muito dedicado à família, com certeza, mas ao trabalho, sem dúvida alguma. Um homem visionário, né, Roberto? Sempre, sempre. E ele deixou, já deixou uma visão para 10 anos à frente. Ele quis fazer uma revista 40 anos para trás, né, Alex? Foi. E 10 anos à frente, de 2017 para frente. Então ele já estava visionário como era e como é. Eu considero sempre a presença dele, sempre até para bolar os projetos, pra na hora que eu estou projetando, sinto a presença dele, sinto a presença no escritório, eles estão muito bem agora seguindo mesmo, trilhando o mesmo caminho. Então eu acho que isso é uma dádiva e é uma coisa para a cidade, para toda a Baixada, que ele sempre vai deixar um legado muito positivo para todo mundo. Agora, Roberto, hoje é o lançamento também do Viana Home. Mais um empreendimento, Viana Home. Já tivemos o sucesso do Times Square no Canal 5, está praticamente todo vendido. E hoje foi o lançamento do Viana Home, que é uma proposta jovem, né? Um mercado que a gente nunca tinha atuado. A construtora sempre fez apartamentos de 120, 130 metros quadrados para frente. É, esse empreendimento tem dois tipos de apartamento, o de 54 e 83 metros quadrados, mas eles ficaram muito aconchegantes. Tem todo um conceito de modernidade, fechadura eletrônica, a parte de conectividade está implícita no prédio. Você vai no stand de vendas, você tem toda essa parte tecnológica lá, você tem todas as plantas e as fotografias, tudo em aquele óculos 3D, você tem uma mesa touchscreen, você pode brincar com planta, decoração. Então ele está bem digital mesmo, é um público que a gente nunca atuou, mas a gente está acreditando muito nisso daí. Já vendemos, a gente começou a vender na semana passada e hoje foi a abertura oficial do stand, né? Data do dia 2 de agosto, a gente sempre tem que inventar alguma coisa, né? Vai virar meio cultura para nós. Mas já temos 4 contratos assinados. E tem aquele espírito de flat, tem serviço incluso também? Vai ter, né? O serviço não vai estar incluso no condomínio, porque a gente não quer encarecer o condomínio, mas para quem usar vai ter esse serviço à disposição. Tem lazer na cobertura? Tem na cobertura, com piscina, com espaço para coworking, lavanderia, espaço, churrasqueira coletiva, o pessoal quer juntar uma turma da faculdade, alguma coisa assim. E agora, complementando agora o segundo semestre, em novembro a gente vai fazer mais um lançamento, também um apartamento nesse formato, pequeno também, que vai chamar o Reserva Brasil, que vai ser na quadra do Brasil Futebol Clube, para um público mais econômico. São apartamentos de 125 metros quadrados e 85 metros quadrados, de 2 e 3 dormitórios. E isso tudo sendo efetivado, tendo sucesso, irá nos encorajar para lançar os navegantes, aquele nos clubes. Não, vai ali ter, são 1.020 apartamentos. Bom, hoje o prêmio, foram dois prêmios, construtora e shopping Praia Mar. Exatamente, e a gente está muito feliz, de novo, né, mais um ano de muita felicidade por esse reconhecimento da população.